Quais são os principais pontos de estrangulamento do trânsito em Araçatuba? O ponto primordial, primeiro, você sabe que é a Brasília com a Pompeu, a Baguaçu com a Pompeu. Você tem duas faculdades, ali, universidades, que recebem no final da tarde ali 10 mil alunos, sendo que 60% a 70% não são de Araçatuba, o que ocorre um estrangulamento ali que é terrível. Realmente, ou você arrisca a vida ou você não passa, né? Porque a lei é clara. Quem adentra primeiro a rotatória tem preferência, mas quem é que tem a preferência de quem pode adentrar primeiro? Pedestre, então, não consegue atravessar de jeito nenhum. Andar a pé por ali é bem complicado. Nosso município, ele precisa de educação, certo? Então, nós já temos também em parceria um projeto que nós vamos levar ao conhecimento do prefeito Cid Sério para que nós possamos criar nas terceiras sedes das escolas municipais um programa, certo? Durante o ano, de março a setembro, e nós encerramos na semana do trânsito, né? Com certificado para as crianças de terceira série, dando um curso, uma aula para que as crianças cobrem os pais. Porque se você sabe que a lei é clara, a faixa do pedestre, a partir do momento que ele pisou nela, é dele. Os veículos têm que parar, é infração grave, mas os veículos não param, ninguém para em faixa de pedestre. Nós conseguimos educar os motoristas, né? A grande maioria, nós vamos melhorar, senão não tem como melhorar. Então tem que partir de um pressuposto de que nós precisamos de educação. E isso nunca foi feito pelo nosso Departamento Municipal de Trânsito, desde a sua criação. 1% do que se arrecada tem que ser investido em educação do trânsito, certo? E compete ao município a educação do trânsito do município. Agora, Casa Grande, outro ponto de estrangulamento é ali na Fundadores. O movimento é muito intenso, principalmente no início da manhã e no final da tarde. A ocorrência de acidentes é frequente. Tem algum plano para aquela área da cidade? Nós vamos mudar o sistema de trânsito em Araçatuba. Eu não vou passar para você aqui de imediato o que nós vamos fazer, que é um projeto que eu estou montando no mapa da cidade. No meado de 15 a 20 de outubro, nós estaremos levando a 3 técnicos da CET em São Paulo, engenheiros de tráfego, que o prefeito Cid Sérgio já contactou. Inclusive, no sábado, teve em Araçatuba uma reunião onde o ex-presidente da CET, o Chico Macena, esteve presente, onde eu tive uma hora de conversa com ele, e ele pediu para que eu fizesse certas coisas que eu estou fazendo, levantamento de pico, né? Estamos encomendando um aparelho para medir o pico de veículos, justamente nesse local onde você acabou de dizer, na Guapi, né? Aquela confluência com a Mário Covas, na Rua do Fico, na Prestes Maias, na Marcílio Dias, Aldorinho Perenha, vários pontos estratégicos da cidade que nós vamos precisar mudar. Nós não podemos ter em Araçatuba a travessia em todos os canteiros. Os canteiros do nosso central, nas avenidas, tem a travessia a cada 50 metros. Isso é inconveniente.